Também mais uma apresentação especial desse artista renomado. Vamos aplaudir ele, o nosso Jazá! Obrigado. E aí, muito garotinho, obrigado. Tudo bem? Certinho? Olha lá no morro, lá, homem, ó. Eu também ajudei, né? Isso é bacana, né? Muito lindo. Essa palavra ajudar é uma palavra grandiosa, né? Ajudar, né? Grandiosa e forte, né? E ajudar com o coração, né? Ajudar com o coração. É, né? Lógico. E tá tudo bem? Tudo certinho. Essa tudo música certinho, é uma marca tua, né? É um ícone. É um ícone, certeza, né? É um ícone. E uma semana maravilhosa. Maravilhosa, graças a Deus. Final de semana promissor. Muito trabalho, isso que é importante. Né? Obrigado. Vamos aplaudir o Jazá! Obrigado. É claro que é sempre um prazer e também um desafio, reunir tantas cabeças importantes, renomadas, diferenciadas, supersônicas em um só programa. O que é mais difícil ainda é a gente conseguir trazer um homem de Deus, uma liderança espiritual, para que durante essas 2 horas, todos nós, perguntadores, possamos aprender. Porque o Show da Tarde não trabalha com desafio, o objetivo do Show da Tarde é trazer pessoas importantes, que têm um currículo, que têm uma estrada brilhante e que possa nos ajudar, que possa nos corrigir, que possa acender uma luz para nós, para que a gente possa andar sempre no caminho certo. E o tema de hoje é família, e filhos, mas antes, eu peço que todos nós aplaudimos o nosso querido Padre Maneca! E também, para que não tenha ciúme de ninguém, o nosso querido pastor Reinaldo! E também o nosso presidente da Zapreda aqui de São José! Vamos dar muita fera aí! Muito bem. A gente tem que sempre abrir espaço para que todos nós possamos usar aquilo que nós temos de mais importante, que é o nosso conhecimento. Conhecimento, é claro, de acordo com os nossos merecimentos e com o nosso esforço. Todos vocês já receberam já um fly onde tem perguntas que vocês poderão segui-las ou poderão também ter as suas interpretações. Mas o tema é família e filhos, exclusivamente. E o nosso convidado central, ele é aqui da nossa igreja, paróquia dos Sagrados Corações, aqui em Barreiros, São José. Vamos aplaudir o nosso convidado central, o Padre Alcione, ao vivo, no Show da Tarde. Todo nome difícil, essas pessoas são muito importantes. Então, mais uma vez, todos sejam bem-vindos. É sempre um prazer nós estarmos juntos e nós vamos iniciando a nossa mesa redonda. Mas antes, né, eu tenho que dar boas-vindas ao nosso convidado central. Como vai, padre? Tudo bem? Você? Obrigado por essa generosidade de atender o nosso pedido e com certeza nós vamos aprender muito com Vossa Excelência. Todos nós vamos aprender juntos. E hoje o nosso querido Padre Maneca é um presente, é, né? É uma graça. É um presente essa fera aqui, isso, né? Isso, assessoria direta hoje. É verdade, isso aí é uma... Tem uma experiência de vida. Muito, eu também estou muito feliz hoje que nós temos também aqui futuro padre, né? O nosso seminarista, né? Isso é muito bacana, né? Isso é muito bacana. Então nós vamos dentro da mesa redonda, todos sabem que não devem utilizar mais de 15 segundos. Feita a pergunta, não tem réplica, porque não é debate, não é conflito, nós só queremos aprender com essa fera aqui, que é o nosso querido padre Alcione Berkenbrock. Alcione. Berkenbrock. Muito bem. Vamos iniciando a nossa mesa redonda com o nosso embaixador da paz, Arcanjo Espíndola. Obrigado pela sua vinda. Cumprimente o nosso convidado central e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos. Está ligadinho? Não, isso, vamos lá. Boa tarde a todos os irmãos da mesa. A Doutor Soares tem falado muito bem sobre o trabalho do padre Alcione e nós estamos muito felizes de tê-lo
conosco, né? Obrigado. Eu gostaria de fazer a pergunta para o padre. O Papa Francisco, ele vem resgatar a esperança de um mundo melhor? Agradeço muito esta oportunidade de estarmos aqui. E este assunto, família, comunidade, igreja, e fico feliz por ter irmãos de outras igrejas, não só aqui da Igreja Católica, até porque nós acreditamos nessa caminhada da paz, do ecumenismo, e fico muito grato pela sua pergunta. De fato, o Papa Francisco está representando, não só para a Igreja, mas para o mundo, um sinal de esperança, um sinal de diálogo. E nós estamos muito alegres, como ele mesmo vem pedindo, a alegria do Evangelho para os cristãos em geral, não só para os católicos. O Papa tem se dirigido muito de uma forma muito próxima, muito humana, e agora com a abertura do Jubileu da Misericórdia, também o seu primeiro documento, que foi a Alegria do Evangelho, e agora Laudato Si, que é esse louvor a Deus pela criação, essa preocupação com o nosso planeta. E, como o senhor dizia, um sinal de esperança para a Igreja Católica também, eu diria, né? Porque a Igreja tem que se abrir. Nosso irmão há pouco cantava, né, de a Igreja aberta para acolher. E o Papa vem pedindo também uma Igreja aberta para ir. Essa aproximação, não só para fazer uma divulgação da própria Igreja, no sentido mais restrito, mas de uma divulgação do amor, do diálogo, de nós estarmos juntos, de nós nos conhecermos mais, de nos aproximarmos entre igrejas, a Igreja, a sociedade, a Igreja e o mundo. Por isso, como o senhor lembrava, nós cremos muito que a presença hoje do Papa Francisco está resgatando a esperança de um mundo melhor na linha do diálogo e da paz. Queremos também agradecer a presença do nosso renomado jornalista, Cássio Machado. Obrigado pela sua vinda. Por favor, cumprimente o padre Alcione Beckenbrock e faça a sua pergunta, por favor. Bom dia, Tadeu. Bom dia, padre. Bom dia a todos em casa. Minha pergunta já é direcionada ao nosso tema, sim, sobre família. Hoje, muitos casais se unem rapidamente, se desfazem rapidamente. Nessa pequena união, se constitui uma família, uma criança vem ao mundo. Como lidar com esse novo fenômeno? Então, de fato, é uma, podemos dizer, situação que não é tão nova, né? As separações, a dificuldade da convivência. E creio que tanto para nós católicos como para outras igrejas, é um sentimento de dor. É um pastor, um padre que assiste um casamento, celebra, e um mês, dois meses, seis meses, um ano, seja lá qual for o tempo, receber essa notícia, que não deu para conviver, que não deu para estar juntos, né? De fato, isso nos deixa muito entristecidos. Por outro lado, nós, humanos, estamos a cada dia aprendendo a conviver. E nós acreditamos na família. A Igreja cristã acredita na família. Que a família é um lugar para aprender a conviver. Por isso, mesmo com a convivência atual das separações, mas nós continuamos acreditando na família e esperando que a família possa encontrar o seu lugar. Lembra aqui o padre Zezinho, que diz numa das músicas dele que ninguém deveria de interferir na vida da família. E acredito que é por aí também. Por isso que a Igreja, ela orienta, a Igreja, ela conduz os seus filhos. Mas as opções de vida vão ter que acontecer neste, naquele, e às vezes as opções não vão ser tão diretamente ligadas ao que a própria doutrina cristã ensina, ou a Igreja essa ou aquela. Por isso que, de fato, é um desafio para nós hoje prezar a vida familiar. Queremos também agradecer e parabenizar o sucesso que ele vem sendo contemplado a nível de Brasil. O nosso artista Raul Seixas, obrigado pela sua vinda.
Cumprimente o padre Alcione e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, telespectadores. Sei que estão assistindo nós aqui, que hoje é um programa muito especial. Boa tarde, padre Alcione. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde, amigos da mesa. Padre Alcione, o que a Bíblia diz sobre a diferença de idade nos relacionamentos? A diferença de idade nos relacionamentos. Isso. O que se pede nos relacionamentos é a maturidade, o respeito, né? Na verdade, você diz isso em relação ao matrimônio, ao casamento, não só, em geral. Geral. Sim. Porque não há uma, vamos dizer assim, um discernimento, né? O que se pede, olhando o próprio exemplo de Jesus, que sempre é um modelo. Quem é o modelo para nós hoje? Sempre é Jesus, né? Nós não seguimos modelos. O modelo para nós, igrejas, é sempre Jesus. E nós vemos que Jesus soube respeitar todas as idades, né? Soube acolher com carinho, abençoando, abraçando as crianças, os jovens, e sempre colocando a proposta do seguimento. Por isso que, desde a criança, inclusive lá no ventre, né? Ele mesmo passou a experiência, quando Maria visita Isabel, a experiência do ventre, que já acolhendo o cuidado no ventre, como também a acolhida dos idosos, né? Se nós formos perceber a Bíblia, tem muitos idosos que cumpriram o seu papel na evangelização. E por isso que o respeito às idades, né? É algo muito buscado, um cuidado e respeitando a fase de cada pessoa, da sua idade, do seu processo de vida. Queremos também parabenizar o sucesso do nosso presidente do Conselho Fiscal, Associação Morar Bem e líder da missão Igreja Assembleia de Deus aqui de São José e também da Tenda Missionária, que faz um trabalho fantástico. Doutor Daniel Nascimento, obrigado pela sua vinda. É sempre importante a sua presença no Show da Tarde. Cumprimente o pároco da paróquia dos Sagrados Corações, o padre Alcione Beckenbrock, e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde aos companheiros da mesa. Boa tarde, padre Alcione. E boa tarde a você que está aí do outro lado da telinha. Alcione, essa pergunta eu já fiz para o pastor, que hoje se encontra sentado aqui junto com a nossa família, e volto a perguntar para o padre referente à ideologia de gênero que hoje se encontra, que poucos minutos atrás o senhor estava mencionando sobre o valor da família, e hoje já foi aprovada essa lei pela Câmara de Vereadores de São José. Essa mesma lei se encontra na mesa da prefeita, onde há poucos tempos atrás nós vimos uma entrevista da secretária da Educação dizendo que estamos completamente equivocados, que na verdade a ideologia de gênero não é como estamos interpretando, e na íntegra, na verdade, eu acho que quem está equivocado é a secretária da Educação. E essa lei, na verdade, pelo Congresso, ela não foi aprovada. O MEC tentou colocar junto e veio essa lei a ser uma polêmica no nosso município. Como a Igreja Católica ela está se posicionando referente a essa polêmica da ideologia de gênero dessa lei que hoje depende da prefeita nessa ação ou nessa vetação? Saúdo também o irmão. De fato, não só aqui no nosso município, como outros municípios do nosso estado, muitas pessoas têm se manifestado. Em alguns lugares, a comunidade, não só católica, como no caso aqui, tem se organizado e feito com que tenha acontecido uma maior reflexão do assunto. Aqui, eu confesso que, como pároco, no caso de Barreiros, não cheguei a participar do processo, né? Mas estamos acompanhando mesmo à distância, e existe de fato uma preocupação, inclusive com o que o senhor dizia.
pelo pouco que a gente entende de lei, se uma lei não passa a nível de país, né, de federação, como que ela vai ser aprovada nos municípios? Sabemos que há uma inconstitucionalidade. Eu não sei o prosseguimento que vai ser dado com a aprovação, no caso aqui no nosso município, né? E algumas pessoas nos procuraram pedindo também que a gente estivesse atento. Por outro lado, a coisa acabou acontecendo, mas temos, por parte da Igreja Católica, entidades ligadas também, o próprio arcebispo, né, se mostrando com preocupação e tentando orientar, não só de novo aqui para São José, como para a abrangência, né, onde a arquidiocese hoje atua. Muito bem, vamos continuando com a nossa mesa redonda de hoje. O tema é família e filhos. Quero cumprimentar a Megapuff Design, empresário Dr. Sandro Andrade Maciel, obrigado pela sua vinda. Cumprimente o nosso convidado central e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos, boa tarde telespectador, boa tarde ao padre Alcioni. Padre, minha dúvida é o seguinte, sobre os pais que exigem muito dos filhos, e quando, um pouco antes de eles serem pais, eles também não tiveram essa compreensão com os seus pais. Qual seria a solução? Qual deles é menos maduro nesse caso? Sim. Penso que a mesa, todos nós, devemos estar cientes do que a família vem passando, né? E essa questão da relação pais e filhos, sem dúvida, sempre preocupante, né? Até os poetas, os músicos expressam isso que o senhor acabou de dizer, né? Havia um questionamento e agora estão fazendo igual os pais, né? E, por outro lado, hoje nós vemos também uma família mais protetora pelo medo, pela violência, tantas coisas que nós estamos acompanhando. E penso que são sinais importantes do cuidado com a família. Por isso que o amadurecimento, inclusive, está vindo mais tardio. Hoje fala-se em amadurecer com 30 anos, né? 35, até mais, porque essa questão da dependência, da segurança ou da insegurança que nós estamos vivendo. Claro que existe hoje muita formação, muitos estudos, análises, enfim, para ajudar no tratamento da convivência familiar. Por outro lado, os desafios vão continuar. Lembro aqui de uma professora de psicologia que, quando ensinava a psicologia das idades, né, de cada fase, e em própria sala de aula ela confessou, olha, essa é a minha orientação como psicóloga, mas eu sou mãe, né? E nem tudo que eu estou orientando aqui, às vezes, acaba conseguindo fazer por causa do desafio, do aprendizado. E penso que isso é importante também reconhecer que temos orientações, as nossas igrejas têm, mas nem sempre tudo nós conseguimos adequar, né? Por outro lado, incentivar a abertura, o diálogo, sobretudo, né? Que penso que é a maior riqueza, que mesmo com as mudanças de época que estamos vivendo, mas jamais vamos deixar o diálogo de fora. E acredito que hoje, mesmo com os desafios, mas a família está dialogando. A família procura encontrar caminhos. E nós, como igreja, rezamos para que esses caminhos sejam, de fato, iluminados, abençoados, que pais e filhos possam se entender de uma melhor forma possível. Queremos também agradecer a presença do nosso futuro padre, nosso seminarista, Marcel Stoffel. Obrigado por você existir. Parabéns por esse caminho lindo que você está prosseguindo e logo, logo vai ser um dos nossos líderes espirituais, com toda certeza. Seja bem-vindo, cumprimente o padre Alcione e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde aos telespectadores, aos companheiros da mesa, padre Alcione. Nesse mundo em que hoje se vive já há algumas décadas, né, a praticidade para tudo, a vida corrida de todo mundo que nos leva
a procurar tudo de forma mais rápida, né? Resolvemos as coisas de formas mais rápidas. Acabou se levando a isso também, né? Os relacionamentos, a forma de se relacionar com as pessoas pelas formas mais rápidas, pela forma da distância também, a tecnologia influenciou bastante nisso, né? Sim. E seria também, porque também muitos casamentos hoje, né, terminam sobre esse impulso de praticidade, né, e se acomodam também nos relacionamentos espontâneos, né, o porquê desses relacionamentos espontâneos. Sim. São coisas que nem sempre a gente vai ter uma resposta talvez mais adequada, mas eu acredito que as igrejas, as entidades que lidam com a família, devem estar também se redescobrindo para fazer essa leitura que você estava dizendo agora, que está perguntando, para conseguirmos entender o que está acontecendo também, né? Porque senão nós também vamos ficar fechados nas nossas respostas de sempre. E a realidade hoje pede também novas respostas. Alguém já disse que quando a gente está conseguindo dar respostas, surgem as novas perguntas, né? E isso penso que é enriquecedor para todos nós. Isso faz com que igreja, sociedade possam caminhar juntas ou mais próximas, pelo menos, né? E também essa tendência hoje de viver essa rapidez que estamos, uma rapidez que penso que traz benefícios também, não podemos só ver num sentido talvez negativo. Por outro lado, é uma rapidez que nos leva a ter também um conhecimento maior dessa realidade. E aqui vem, eu acho, que o clamor da nossa gente, né? Muitas vezes, as pessoas que estão mergulhadas nesse conhecimento plural que estamos vivendo, não estão dando mais conta. Temos, por exemplo, estudiosos que vêm dizendo que algumas doenças estão surgindo, do que nós chamamos as chamadas doenças sociais, né? Desses relacionamentos, da questão tecnológica, devido, não estamos conseguindo filtrar, são muitos conhecimentos, e o humano, nosso psicológico, não está conseguindo dar conta de tanta informação. E isso está fazendo a gente ficar doente. E essa doença vai lá para dentro da nossa casa, as doenças do casal, de não dialogar mais. Ao mesmo tempo, estamos rápidos, né, nos conhecimentos aí tecnológicos. Nós acreditamos que vamos ter que aprender também com isso. Como que nós vamos lidar com esse avanço e essa interferência dentro da nossa casa? Queremos também agradecer a presença do chefe Osmar, do grupo Escoteiro, não sei se essa expressão correta, Yandé Rovai. Yandé Rovai, obrigado pela sua vinda, prazer em revê-lo. Por favor, cumprimente o seu amigo, o padre Alcione. Microfone, por favor, moço. E faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos. Padre Alcione, um cumprimento especial pelo que eu conheço, pela sua dedicação de uma maneira geral. A minha pergunta é também relacionada à família. E eu gostaria que o senhor nos desse a origem do honrar pai e mãe. Eu agradeço muito a presença também do nosso irmão, amigo, seu Osmar, chefe Osmar, que está aqui hoje com os demais membros do grupo de escoteiro André Rovai, que é uma das propostas que nós temos nas nossas comunidades empobrecidas da paróquia, mais precisamente no Solimar, no Pedregal, onde assumimos um grupo de escoteiro. E qual é uma das bases do escotismo para todos nós que conhecemos, né? O cuidado com a vida, a cidadania, a relação de família e de comunidade.
Acredito que a sua pergunta vem nos ajudar justamente a isso, né? Esse respeito à família que passa diretamente por honrar o pai e a mãe. Se formos ver a nossa palavra, a Bíblia, nos traz isso com tanta, com tanto cuidado, a relação da família e a relação pai e mãe. Eu acredito que aí está a base para as perguntas outras todas e respostas que nós buscamos, né? Esse cuidado no relacionamento pais e filhos. Nós encontramos muito hoje, acredito também que nas outras igrejas, essa frequente relação bonita. Por exemplo, a bênção, né? O pai que abençoa o seu filho, este honrar pai e mãe que passa por essa relação direta. As crianças que fazem um gesto, né, carinhoso pedindo a bênção. Enfim, essa base do honrar pai e mãe que deve nos levar a todos. Então, igreja, sociedade, as entidades, e aqui lembrando o grupo de escoteiro, que nós acreditamos que é um espaço para levar a isso. O respeito dentro de casa e esse respeito que vai se estendendo no dia a dia, na vida de comunidade, na vida de cidadania. Queremos também parabenizar pela abertura do Show da Tarde, uma música bacana, talento reconhecido. Artista Jajá, obrigado pela sua vinda. Cumprimente o parco da paróquia dos Sagrados Corações, aqui de Barreiros, São José, e faça a sua importante pergunta, por favor. Boa tarde, Padre Alcione. Boa tarde. Boa tarde a todos. A minha pergunta, aproveitando a sua presença, já é, digamos assim, uma consulta pessoal. Uma situação que eu acabo de sair, que eu acabo de viver. Eu fiquei cuidei do meu pai até a sua morte, há pouquíssimo tempo. Então, eu gostaria de saber, é uma coisa pessoal até. Sim. Uma dúvida pessoal. Se eu fiz certo ou não fiz certo. O que a Bíblia diz sobre como cuidar dos seus pais idosos? Porque realmente a situação minha foi muito difícil, eu tive que inventar muitas coisas, e é uma dúvida pessoal, né? Se eu acertei ou se errei. O que a Bíblia tem a dizer a me responder sobre isso? Sim. O cuidado com a vida, lembrando novamente o que citei há pouco, o documento do Papa Francisco, Laudato Si, que justamente cuidado com todo o planeta. E dentro desse nosso planeta, estamos todos nós. Até mesmo o inseto, qualquer ser criado. E dentro de todas as criaturas, por excelência nós. Todos os irmãos, nós sabemos que nós somos criados à imagem do nosso Deus. Ele nos criou com amor. E para amar, para viver esse amor. E nós acreditamos, e a palavra nos incentiva, as nossas igrejas, ao cuidado da vida, lá desde o ventre até o último momento, qualquer que seja a idade. Mas, mais ainda, um irmão nosso, uma irmã nossa, que pôde viver, desfrutar a sua vida, fazer a sua experiência histórica, numa caminhada dos seus 70, 80, 90, 100 anos, como temos por tantos casos hoje. E nós acreditamos que o cuidado com a vida é isso mesmo, que o Senhor fez com seu pai, que vem ao encontro da pergunta anterior, né? Isto é honrar pai e mãe. O Senhor honrou seu pai, cuidando com ele, cuidando dele, né? Estando com ele. Quem dera, todos nós pudéssemos ter essa graça de acompanhar nossos pais até o último momento da vida, prestando a dignidade merecida, manifestando o cuidado merecido, que, sem dúvida, hoje mais do que nunca precisa ser feito. Penso que o Senhor acertou, o Senhor fez o melhor para o seu pai. E tanto a palavra, como de novo as igrejas, nos orientam a isso, né? Amar, respeitar, até o último momento da vida. Obrigado, padre. É um prazer muito grande. A gente está recebendo aqui um padre tão especial,
um padre que tem uma sensibilidade. Eu entrevistei ele aqui, no outro dia eu fui lá, mostrei o projeto, o homem nem piscou. Tu acha que é bom? É bom. Diz que é um padre visionário, como o padre Maneca também. Fui lá também, não tem? Será que é para mim? Lógico que é. Então é isso que nós queremos ver, esses padres visionários que possam sair das suas casulas e também nos ensinarmos, principalmente aquelas pessoas que não conhecem o poder do Criador, né? Principalmente, né? Está cheio, né? Está cheio de discurso, só discurso, mas na prática eles estão deficitários. Muito bem. Então, a paróquia dos Sagrados Corações, todos que participam, né? Todos os envolvimentos da igreja, nossos cumprimentos. E aqui é o vestibular, e até agora ele está indo bem, está indo bem, está indo bem, está indo bem. Então queremos também agradecer o carinho da Bárbara Pires, é isso, Bárbara Pires, da Paróquia Sagrados Corações e também do grupo de escoteiro Nhandé, é isso, Nhandé Rovai? Nhandé Rovai. Nhandé Rovai, é, do grupo escoteiro aqui de São José, Bárbara Pires, obrigado pela sua vinda. É uma honra em recebê-la. Você já fica já intimada para participar das outras nossas mesas que virão às terças e às sextas. Olha aí. E faça a sua linda pergunta e parabéns por esse sorriso bacana. Boa tarde a todos. Boa tarde ao padre. Boa tarde. É uma graça tê-lo em nossa paróquia, né? É, nos ensinando e compartilhando tanto conhecimento com a gente. É, numa sociedade em que denominam a família como falida, né? O mundo como falido, sem esperança. Quais são os projetos da nossa paróquia para que a gente consiga reverter essa situação ao nosso redor? Pergunta bem chão, né? Agradeço muito pela pergunta, agradeço também pela tua vida, agradeço pela presença aqui também. E dizer que tanto como nossa paróquia, acredito como todas as igrejas aqui presentes, né? As pessoas do bem querem um mundo melhor. É o que nós todos anseamos e esperamos que vá acontecer, como há pouco foi perguntado, sobre a esperança que o Papa nos traz. É isso mesmo. É, graças a Deus hoje, até abrindo aqui um parênteses, eu sou pároco da paróquia onde eu nasci. Eu sou filho de Barreiros. Eu sou filho da paróquia onde estou trabalhando. Quando fui convidado para vir para a paróquia, eu lembrei, os irmãos sabem lá quando Jesus cita, né? Do profeta que não é bem aceito na sua pátria. Me passou uns arrepios quando fui convidado para assumir a paróquia. Mas mesmo assim vim com alegria. Até por conhecer tantos desafios, como também sinais de esperança. Sinais de esperança que para mim passa no olhar justamente ao que precisa da presença da igreja, ou da igreja no sentido bem amplo aqui falando, né? E hoje nós estamos procurando caminhar de forma ecumênica, que penso que é o caminho. Graças a Deus, de novo, o Papa tem aberto muito essa indicação. Precisamos caminhar como igrejas, como irmãos, né? Nós não estamos para dividir. Já existem tantas divisões. Vamos unir em defesa da vida, do bem. E é essa a nossa prática. Claro que poderia aumentar muito o relacionamento com outras igrejas, e isso eu também acredito. E quanto Igreja Católica, estamos procurando também trabalhar muito na linha da família, como dizias, da pastoral familiar, dos nossos chamados grupos bíblicos em família, que algumas igrejas evangélicas têm a chamada célula, né? Que se reúnem em pequenas células. Na igreja nós temos hoje essa experiência dos grupos bíblicos em família, e ali vamos fazendo a descoberta da comunidade, os desafios, tanto na linha econômica, os desafios no sentido social, o que essa família precisa, o que essa família está passando dificuldades. Temos hoje, por exemplo, um grupo de voluntárias que estão ajudando na linha psicológica. Temos 3 psicólogas, temos uma parapsicóloga ajudando a atender os casos que vão surgindo dessa aproximação.
Além de outros trabalhos, como a gente procura dar uma resposta. Nem sempre a gente consegue atingir, né? Até porque os desafios são muito amplos, mas estamos procurando. Queremos também agradecer a presença do nosso comandante, historiador da cultura África e do município de São José, o nosso professor Joy Passos. Obrigado pela sua vinda. É um prazer imenso em recebê-lo. Por favor, cumprimente o padre Alcione Berkenbrock, da paróquia dos Sagrados Corações aqui de Barreiros, São José, e faça a sua pergunta, por favor. Tadeu, obrigado pelas palavras. Boa tarde aos amigos da mesa, ao público telespectador. Eu falo com propriedade dessa questão da cultura afro, do catolicismo, porque venho de uma família, eu sou neto de Babalorixá, uma negra forra cabo-verdiana. Tenho uma mãe devota do Sagrado Coração de Jesus, criado no Largo de São Francisco, aqui na Bocaíba. Tenho um pai que é do Morro do Céu, né? E então, uma família bem diversificada. Tenho irmã budista. Tenho outra irmã da Igreja Messiânica. Tenho uma filha evangélica. E, realmente, eu tenho um caminho muito diversificado nessa questão de religiosidade. Eu sou historiador da cultura afro, obviamente, sou uma pessoa que tem que conviver com o conhecimento da cultura afro, frequento alguns terreiros, até para conhecer um pouco mais sobre a cultura afro, não desenvolvo espiritualidade, porque não tenho mediunidade para isso, mas aprecio, né? Então, conheço bem esse trabalho. Eu gostaria de saber do senhor, padre, dentro dessa diversidade religiosa do Brasil, né, existem várias famílias, como a minha, que tendem a várias igrejas, né? Eu até, como historiador, tenho curiosidade por todas. Sim. Já fui a cultos evangélicos, como de vez em quando vou à missa, como vou ao terreiro. Eu gostaria de saber como a Igreja Católica, essa Igreja moderna, desse Papa visionário, desse Papa, sim, esse bonachão, esse gente boa, sim, como é que vocês têm recebido o que ele tem passado para vocês com relação esse relacionamento, principalmente com o segmento da religiosidade afro, como vocês têm visto os babalorixás, os pais de santos, né? Qual é o relacionamento de vocês com os terreiros de candomblé, de umbanda? Como vocês veem essa religiosidade afro, que é do maior grupo étnico do Brasil, embora o Brasil não seja o maior país em questão de espiritualistas, né? Acho que existem países em que a espiritualidade está mais desenvolvida. A própria continente africano tem uma grande diversidade nesse sentido. Eu quero saber como é que vocês se relacionam com esses segmentos aqui, hoje, no momento. Sim. Agradeço muito o senhor também estar presente, a sua colaboração com o mundo e como o senhor, sua prática historiador. E graças a Deus que nós hoje estamos aqui conversando também nesse sentido, para dizer que a Igreja, não só o Papa atual, mas a Igreja tem reconhecido também e pedido perdão pelas muitas vezes que não soube reconhecer, respeitar e até mesmo dialogar com as diversas culturas, inclusive como o senhor está trazendo essa realidade. Eu gostaria de trazer a experiência aqui de Florianópolis, mais, né? Com a experiência do padre Wilson Gros, no morro que chamamos Morro da Caixa, do maciço, né? Do Morro da Cruz. Existe uma experiência muito forte com os terreiros, né? Um respeito muito grande, e confesso que admiro muito,
Eu aprendi a ser padre, inclusive, um pouco com ele, com esse conhecimento, né? A minha experiência pessoal de padre tem sido mais com igrejas, como eu acabei de dizer, na linha do ecumenismo, com igrejas evangélicas. Não tive tantas experiências com toda a questão afro, né? Agora, sei que existe essa experiência, admiro e acredito que precisaríamos estreitar mais. Ano passado, tivemos o encontro das comunidades eclesiais de base em Florianópolis, onde todas as nossas dioceses estavam presentes, e o encontro foi aqui, na Catedral de Florianópolis. E os membros dos centros do maciço se fizeram presentes, dançaram, foi muito bonito todo o culto, vamos dizer assim, né? As oferendas que aconteceram. Como o senhor dizia, vemos no Papa Francisco ainda mais uma base para garantir esse relacionamento, né? E graças a Deus isso está acontecendo, tanto com as religiões como com as igrejas, né? Existe aí sempre uma abertura, né? Igrejas, quando falamos no sentido do ecumenismo, que seguem o Cristo diretamente. E as religiões, que têm a sua cultura, o seu modo de rezar, que não necessariamente que passa por Cristo, né? Mas que dialogamos também, que é o chamado diálogo interreligioso. E nós acreditamos que é o caminho. Agora no show da tarde vem aí o ponto de vista, doutor Daniel! Mais uma vez, boa tarde, nossos sentimentos, nosso respeito a todos os municípios, comunidades que estão vivendo aí um momento muito triste em referente a enchentes que está acontecendo. E mediante a esses acontecimentos, tanto que tem acontecido no fator natureza, quanto o fator ser humano, como nós temos acompanhado e temos visto sobre prevenção e respeito, que do momento que nós começamos a respeitar o nosso próximo, começamos a respeitar a indiferença social, a indiferença política, a indiferença de todas as esferas, de qualquer cidadão e de qualquer ser humano, nós entendemos que o valor é fundamental pela vida, assim como nós devemos respeitar também a natureza. Porque no momento que paramos e deixamos de respeitar, as consequências vêm. E tudo aquilo que nós semearmos, com certeza nós cefaremos. E aí a tristeza e às vezes o questionamento, isto acontece. Eu louvo a Deus por cada momento que tem sido aqui nesta mesa mencionado e tem sido abordado. E um dos fatores mais importantes que aqui é colocado sobre a importância da família. Que temos visto, temos acompanhado, e os noticiários têm mostrado claramente quanto está se distanciando e como estamos perdendo a essência e o valor mediante a família. Se são princípios básicos que nós devemos sempre se lembrar, sempre entender que acima de todas as coisas, desde o momento, independente da sua denominação, independente da sua religião, mas somos conscientes que todos, existe três, quatro esferas. Existe o religioso, que todos nós temos religião, temos uma religião e cremos em alguém ou em quem. Existe o ateu, que não acredita, não crê em ninguém. E existe o à toa, que na verdade critica, fala, mas não sabe nem o que diz, o que fala. Mas também existe o praticante que respeita e valoriza a todos que crê, acima de tudo, num Deus que é no qual tem preservado nossas vidas. Ele é uma liderança política expressiva do nosso país. Já foi deputado federal lá no Rio Grande do Sul. Hoje é um cara muito especial, dedicando seu tempo às pessoas. Ele é da Igreja Quadrangular, já sentou aqui também nessa poltrona.
já sentiu que ali não é fácil, é muito difícil, é muito difícil. Estou fazendo referência ao meu querido amigo, foi o presente que eu tive desse ano, ainda vou receber outros presentes, mas foi um grande presente que eu recebi, ter a amizade do pastor Reinaldo Santos e Silva. Obrigado pela sua vinda, por favor, cumprimente os pares, cumprimente o nosso querido padre Alcione Beckenbrock e faça a sua importante pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu, boa tarde aos telespectadores, boa tarde ao convidado deste programa, padre Alcione, e a todos os amigos que aqui estão. Padre, pai, pastor, sim. Como é que a igreja lida e trata, como é que o senhor, como pastor, creio que é uma paróquia grande, né, lida com essa tecnologia que hoje os nossos filhos, nossos netos têm acesso, e com isso eles viajam o mundo inteiro, tomando conhecimento de muitas coisas que ainda, algumas até inapropriadas para suas idades. Sim. E nós sabemos que hoje uma criança de 7 anos tem mais conhecimento que o último César de Roma tinha. E como é que a igreja trata, por exemplo, quando a evangelização dessas crianças, desses jovens, que têm acesso, por exemplo, a páginas de pornografia na internet. E a coisa está tão... É muito importante, Tadeu, você colocar essa temática de família algumas vezes, porque aqui a gente vai desenvolvendo pensamentos das igrejas, dos segmentos todos, e opiniões, como a do padre, o senhor, que está aqui nesta tarde. Eu ontem tive na minha igreja um homem que lida com questões que estão correndo lá no Congresso Nacional, essas liberalidades todas na área de sexualidade, de novas famílias. E ele me disse que foi descoberto em um lugar de um país do Oriente que tem pessoas que estão dentro da lei, mantendo em cativeiro, fêmeas de macacos, para alugar para prostituição com humanos. E nós chegamos numa situação em que isso tudo é acessível a qualquer criança. Como explicar para uma criança essas deformidades e como a gente vai explicar a questão dessas novas famílias? Aqui em Florianópolis vão registrar uma criança com um pai, duas mães e 6 avós. Lá no Rio Grande do Sul, um casal, eles são héteros, porque um é homem e outro é mulher, só que um assumiu a sua, sim, parte feminina e a moça assumiu a parte masculina. Mas se conheceram e se relacionaram heterossexualmente e têm um filho. Que coisa. Então, são coisas assim, como o senhor, como pastor de várias crianças, procura, eu vi que o senhor tem uma equipe, o senhor falou numa equipe de psicólogos. Sim. Como é que é a sua orientação como pastor, como padre, para essas crianças, esses jovens, esses adolescentes? Agradeço, senhor pastor, também pela sua sensibilidade, que com certeza, ao perguntar, o senhor também sofre isso, o senhor, sua igreja, como todos nós estamos passando esses desafios, né? Penso que aí vem aquela orientação básica da família, né? Que precisa colocar limites de horário, limites para dormir, por exemplo, né? Os filhos hoje não têm limites para mais nada. E se lá dentro da casa, pelo menos aquelas que têm, olha, horário para isso, horário para aquilo, né? Acreditamos que poderia ajudar a se não diminuir ou pelo menos tentar trabalhar o educativo desses meios de comunicação. Nós acreditamos que não dá para ir contra simplesmente os meios, eles estão aí. Por isso que também acreditamos que eles podem nos ajudar a evangelizar. Abrindo um parênteses, há pouco a Bárbara perguntava sobre a paróquia. Pensando nisso que o senhor traz e que os meios podem evangelizar, nós estamos na paróquia criando uma gincana. A gente está chamando uma gincana das redes sociais. Na verdade, ainda não está, ainda, vamos dizer assim, organizada. Ela está sendo dada os primeiros passos, né? Até eles estão ajudando a organizar. Mas qual é o objetivo?
fazendo, indo ao encontro à sua pergunta, né? É, tentar fazer com que os meios, ou quem usa esses meios, possa refletir que eles podem fazer o bem, que em vez de perder tempo em maldades, em promiscuidade, seja lá o quê, que podemos escrever ali no Facebook, nos e-mails, no WhatsApp, seja lá onde for, uma palavra, um pensamento, uma oração pela paz, pelo bem. É, porque, de fato, se nós não fizermos aí o nosso papel como igreja e a família, que é a primeira igreja, né, eu acredito que as coisas vão desandar cada vez mais, né? Por isso, pastor, eu penso que aqui vem aquilo que há pouco o pastor lembrava sobre a questão de gênero no município, né? São questões que estão aí hoje, que não dá mais para ficar, ah, isso é coisa do católico, ou isso é coisa daquele, ou nós vamos nos unir em defesa da família, em defesa da paz, né? Ou nós vamos nos perder. Então, as igrejas, as religiões, né? As pessoas que a gente costuma dizer que têm valores, que têm sinais de esperança, aí vem as entidades, né? Eu acho que mais do que nunca agora é preciso acreditarmos num diálogo entre nós, né? E mostrarmos caminhos. Lembrando aquilo que também há pouco o jovem perguntava, é difícil interferir lá dentro de uma casa, a igreja, uma entidade, interferir nela enquanto tal. Mas eu acho que nós não podemos nos omitir, né? E aí vem o que podemos, quem sabe, fazer. Essa espécie de gincana, essa espécie de evangelização, usar os meios que nós também podemos ter. Obrigado. Obrigado, senhor, também. A nossa terapia continua e ela vai ficar bem melhor agora. Por isso, vamos aplaudir a Revelação 2014. Vem aí, Rogério Blum! Só mensagens de amor e otimismo nos deixou. Pelos simples e humildes, muito ele trabalhou. Só bondade espalhava por onde passou. Sempre em nome do Pai, a muitos ele curou. O pão e o vinho Jesus teve que aumentar, para a fome daquele povo saciar. Suas mensagens que não param de chegar, hoje eu consigo o seu evangelho estudar. Jesus, hoje quero lhe agradecer a oportunidade de poder viver, ler teu evangelho e compreender que és a luz que aos pouquinhos me apaga. Seguindo os ensinamentos teus, que é o caminho para a casa de Deus. Lei do amor, lei do perdão e humildade, sem orgulho, ódio, vingança e vaidade. Trabalhar sempre e agir com honestidade. Uma palavra amiga também é uma caridade. A hora é esta, devemos
devemos seguir Jesus. Ele é o caminho que ao Pai nos conduz. De tanto amor por nós sofreu na cruz, mas nos espera cheio de amor com muita luz. Jesus, hoje quero lhe agradecer a oportunidade de poder viver, ler teu evangelho e compreender que és a luz que aos pouquinhos me apaga. Seguindo os ensinamentos teus, que é o caminho para a casa de Deus. Ok! Garotinho! Tadeu Soares. Voltasse com aquele pique de sempre, né? Graças a Deus. Cumprimento aqui. Só o Padre Maneca, só o Padre Maneca. Cumprimento o Padre Maneca. Oh, tá bom, tá bom, tá bom. Só o Padre Maneca, só o Padre Maneca, só o Padre Maneca. É só o Padre Maneca. E tá tudo bem? Graças a Deus, esta canção tá indo para o Brasil inteiro. E uma grande novidade. O programa que eu fiz com a Celeste Maria na NGT... E eu liguei para agradecer, ela disse, Rogério, as pessoas querem saber onde é que eu conheço, onde é que eu compro esse CD, Jesus. E eu estou muito feliz. Essa música, agradeço essa aí. Música é um poema, né? Graças ao bom Deus. Falando de Jesus, ela só tem que crescer, né? E quem é você? Rogério Blum. Rogério Blum! Rogério Blum no Show da Tarde! No Show da Tarde. Vamos continuando com a nossa mesa redonda. Na mesa redonda. Terça-feira, nossa mesa redonda, nós vamos falar dos aposentados, penso, vem aí a FEPESC, FEPESC, e em agosto vem o cirurgião dentista, ortodontista, o número um do Brasil, Arno Lox, quem é dentista, estamos vendo e ouvindo, esse cara é de prima, essa é a atração. É a atração número um. Na terça-feira, agora, a gente conseguiu trazer o rei dos projetos do nosso país internacional, que foi o Dionei Silva Bittencourt, de Porto Belo, Porto Belo e Pedra Branca. Porto Belo está criando uma fábrica gigante lá em Belém. Quer dizer, a gente está trazendo programas bacanas, mas a nossa meta... E vocês concordaram já com isso, já falaram que concordam com isso. No mínimo, nós vamos ter 3 lideranças espirituais durante as 8 mesas que nós temos. Está dando certo, vamos continuando. Eu acho que nós temos que fazer mais ainda pela nossa família. Então nós vamos continuando com a nossa mesa redonda, nosso convidado central, o padre da paróquia dos Sagrados Corações, padre Alcione Beckenbrock. Beckenbrock é o filho da nossa paróquia, Barreiros São José. Parabéns pela Nhandé Rovai, Grupo Escoteiro de São José. E, é claro, cumprimentando o nosso chefe Daniel Rachadel. Prazer em conhecê-lo, seja bem-vindo, é uma honra tê-lo aqui conosco. Cumprimente os pares, cumprimente o nosso padre e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos, boa tarde, padre, amigo. Tá. Padre, a minha pergunta é a seguinte... Hoje o senhor sempre fala em captar mais sacerdotes, né? Hoje aqui é presente o nosso seminarista. Como surgiu a sua vocação em ser padre? Pois olha, essa é uma pergunta que muitos já respondemos, acredito, os pastores, os padres, né? E aqui está uma das pessoas que foi a primeira que eu disse que eu queria ficar padre. Que é o Padre Maneca. O Padre Maneca, eu fui lhe procurar, o Padre Maneca estava em Capoeiras, deve lembrar ainda, já está esquecido já não, né? E eu sou de família católica, meus pais sempre muito de igreja, recebi muita visita dos padres em casa, inclusive o Padre Maneca. E essa vontade
vem pela família, por isso a questão familiar, né? Veio pela família, em primeiro lugar, que sempre foi um testemunho. Meus pais, eu ainda tenho os pais vivos, graças a Deus, meu pai 83, minha mãe 80 anos. E somos de uma família, podemos dizer, tradicional nesse sentido da fé, né? E estimulado pela paróquia, que onde eu estou trabalhando hoje, como já disse, o pároco era um padre de congregação holandês, um homem apaixonado por isso tudo que nós estamos falando aqui, pela família, pela vida, pelos projetos, pela nossa gente. E creio que esses exemplos que tive foram me estimulando. Por que não? Quem sabe, né? Também assumir essa vida vocacional. E fui descobrindo aos poucos, me perguntava muito quando era adolescente, jovem, mas foi ali pelos 20 anos, 21 anos, que acabei decidindo ir para o seminário. A igreja me acolheu de uma maneira muito bonita. É, o próprio padre Maneca, na época, me orientou, fiz até um estágio, né, na congregação do padre Maneca, mas acabei entrando no que nós chamamos na nossa diocese de Florianópolis. Então, sou um padre diocesano hoje, né? E a comunidade, vamos dizer assim, o povo de Deus, me ajudou muito. A experiência das pessoas, as comunidades onde nós passamos como seminarista na época, tudo isso foi ajudando a esclarecer a vocação. E aprendi a ser padre dessa maneira que estamos aqui hoje conversando. O padre que está olhando para a comunidade, o padre que olha para a sociedade. E, graças a Deus, aprendi muito. Sei que tem muito para aprender ainda nessa dimensão, mas hoje agradeço por ser padre. Me perguntava muito. Os meus 7 anos de seminário, a pergunta era, será que tu deve ser padre? Eu sempre achava que eu nunca iria ficar padre. Parece uma coisa meio doida, né? Você tá, imagina você se preparar para ser médico e achar que nunca vai ficar médico, né? Era o meu caso, me preparando para ser padre, mas nunca acreditava que ia ser padre. Certos questionamentos pessoais, algumas coisas, talvez pelo desafio do próprio sacerdócio, não acreditava muito em mim, não acreditava na minha vocação. E hoje, acho que tem que começar a acreditar que Deus chama a gente, que Deus colocou a gente no caminho tanto de tantas pessoas, que tenho que reconhecer que através do sacerdócio tive a graça, né, como os pastores, os padres, de ajudar tantas pessoas a achar o seu caminho, ajudar as famílias à reconciliação. Nem todas a gente conseguiu, como há pouco dizia, como o coração da gente hoje se entristece de ter assistido, ter celebrado um casamento e esse casamento ter sido desfeito, né? Mas são os caminhos da gente. Queremos também agradecer a presença dessa liderança comunitária. Dr. Valmor Matei, obrigado pela sua vinda. Prazer em revê-lo, obrigado pela sua presença. Cumprimente o padre Alcione e faça a sua pergunta, por favor. Tadeu, boa tarde, colegas. Boa tarde. Eu dormi bem essa noite, padre Maneca, e nosso padre. Que bom. Reinaldo, meu amigo da Assembleia de Deus, Daniel. Né? Aqui é uma diversidade, né? Também já foi padre, hoje pastor da quadrangular, não é? Padre não? Ah, pai. Então, mas o que me deixa bem, que ao acordar pela manhã, dólar 3,29. Brasil perde o selo de garantia e segurança nacional. Aí eu olhei para o lado, pensei, bom, e eu vou onde? E eu vou onde? Jovens, 1.400.000 jovens perderam o emprego este mês. 1.400.000 jovens perderam o emprego este mês. E aí eu olhei para os meus filhos, meus netos, e vou onde? Será que vou para o Paraguai? Complicado, para entrar lá tem que ter dinheiro para comprar moamba. Senão, sou deportado. Mas fico feliz, padre Maneca e padre, chegar aqui e encontrá-los. E tenho certeza que saiu daqui gratificado, Tadeu. Parabéns, eu conheço a sua luta, conheço a sua garra. Continue, estás no caminho certo, porque 15 anos, sentado nessa cadeira, padre,
não é para qualquer um, viu, Padre Maneca? Sim. Conheço a caminhada de Padre Maneca há muitos anos. E tive com Dom Murilo, viu, Padre Maneca? Quando lutamos pela manutenção da paróquia de Santana, que era para vir para o sertão do Maruim. Viu, Tadeu Soares? Nós também temos história. E lá eu disse, padres, a Dom Murilo, que estava preocupado, Tadeu Soares, que no salão da igreja de Colônia Santana, vinha mais os pastores, que eram bem-vindos, e menos católico. Ali já me preocupava, Padre Maneco, o senhor lembra desta data? E disse a Dom Murilo, seja bem-vindo todos os povos. Francisco, meu pai, Francisco, meu filho, Papa Francisco, eu espero que o senhor chegue 100 anos derrubando e detonando todos esses calhordas que tem no mundo. Estão aprendendo com o senhor, seja homossexual, seja lésbicas, picaretas, tudo. A própria nossa Polícia Federal hoje reza por Papa Francisco, para lhe dar forças. Desculpe, Tadeu, mas precisava fazer essa fala nesse momento. Parabéns. Padre, não está na hora de nos unirmos, pastores, irmos para a rua, porque cada um dos senhores representa um rebanho. Não está na hora de nós irmos para a rua, chamar cada um dos seus rebanhos e dizermos a esses senhores que se denominam políticos e dar um basta? O padre Jorge está dando exemplo. Não tem estrada, viu, Tadeu? E fechando minha fala, de São Pedro Angelina, padre Jorge reuniu os colonos e os políticos estão levando um baile com o padre Jorge, viu, padre Maneca? Eu acho que está na hora, viu, senhores? E pediria aos padres, que é meu segmento religioso, puxe a bandeira, sempre puxamos, e os senhores pastores venham juntos. Vamos juntos nessa luta. Vamos defender esses jovens. Nós estamos passando. Jovem não tem culpa do Brasil que está aí. Muito obrigado. E eu gostaria de ouvir a sua fala. Sim. Em relação ao Brasil de hoje. Sim. Desculpe, Tadeu. Penso que quando falamos em evangelização, a evangelização, em algumas falas aqui já apareceu isso, ela não pode ficar só dentro do templo. E aqui eu vou usar uma expressão de um pastor, de uma revista chamada Ultimato, não sei se os irmãos conhecem, uma revista evangélica, né? E há alguns anos, tenho lido também sempre, e um pastor da Igreja Assembleia de Deus fez um pequeno artigo. E na época, isso já uns 10 anos atrás, ele escreveu assim: nós temos que cuidar para não fazer das nossas ovelhas, são o povo de Deus, como que avestruzes. Temos que cuidar para não fazer do nosso povo como que os avestruzes. E nós sabemos que o avestruz, quando vê a coisa feia, esconde, né, a sua cabeça, né? E eu nunca esqueci mais esse dito desse pastor, né? E isso me fez lembrar a nossa evangelização. Às vezes nós podemos estar fazendo isso, né? Escondendo a realidade, escondendo o dia a dia. Me preocupa quando eu vou numa igreja católica, ou seja lá qual for, e eu escuto o pastor dizer: olha, vamos deixar os nossos problemas lá fora. Isso já me dá uma náusea. Já tenho dificuldade de conviver, confesso, né? Porque se a igreja não olha para fora, ela não está evangelizando. E quem é o povo que vem no culto? Se não é esse povo que vive do dia a dia, que vai para a fila da saúde, que precisa do médico, que está ao transporte, etc. Então, eu quero dizer que, como igreja, a igreja ela está sempre aberta à realidade social, graças a Deus, né? Temos as chamadas pastorais sociais, que acabam se comprometendo com os diversos desafios. Por exemplo, na Igreja Católica, temos a pastoral da criança, que é uma pastoral que tem salvado vidas, né? Tirado vidas da desnutrição, da miséria. E, graças a Deus, uma pastoral ecumênica. Por exemplo, nós temos no Brasil, e aqui mesmo na nossa realidade, igrejas que participam junto da pastoral da criança, não só católicos, né? Para dizer que esse é o caminho, que é aquilo que o senhor dizia, que eu acredito, que precisamos nos unir mais para o bem,
para a vida, para a cidadania, para a dignidade da nossa gente. Queremos também... Obrigado. Queremos também agradecer a presença desse importante missionário, Guilherme. Prazer em conhecer Guilherme, volte mais vezes. O Guilherme também tem um trabalho bonito na tenda missionária. Parabéns, cumprimente os pares, cumprimente o padre Alcione e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde a todos, boa tarde a todos os telespectadores que aqui estão nos assistindo. Padre, eu queria perguntar para o senhor o porquê de tantas pessoas desviando do caminho do bem nessa sociedade hoje corrompida. Sim. Fico feliz por ver um jovem como você também que está no caminho do bem, né, procurando fazer a tua parte, né? E, de fato, nós acreditamos que em nós está o bem, mas em todos nós também está a possibilidade do mal. Confesso que nós não podemos achar que nós que estamos no bem, sempre fomos ou sempre seremos do bem. Nós somos também frágeis, todos nós, né? Podemos falhar, podemos pecar, podemos até, como diz Jesus, ser uma contradição para a nossa igreja, para algum irmão nosso. Né? Por isso que eu acredito que a resposta vai nessa linha. Deus nos criou com muito amor e para amar. O apóstolo Paulo, como os irmãos gostam de chamar e também gosto, né? Nos diz que todos fomos predestinados para o bem, para sermos santos, né? Mas Deus nos deu a liberdade. Infelizmente, às vezes, a liberdade que Deus nos deu, nós acabamos usando-a de uma maneira não tão boa, não de uma forma que agrade o próprio Deus, nosso Criador, nosso amor constante, né? E por isso vem a nossa miséria humana, que às vezes acaba prevalecendo. Por isso que confesso, ligando com a pergunta anterior, temos, acho, penso eu, que cuidar para não generalizar, né? Por exemplo, no mundo da política, ou no mundo dos políticos, falando no sentido mais restrito, nós também encontramos pessoas boas, gente digna, gente que dá a vida por um país. Então, eu acredito nisso. Tá? Por outro lado, há também na política, como na igreja, em qualquer lugar, a possibilidade do pecado. Queremos também agradecer a presença do nosso especialista em segurança no trabalho empresarial. Sentimos a sua ausência na última terça-feira, nosso mestre da segurança. Obrigado, doutor Jurandir, pela sua presença. Cumprimente o padre Alcione e faça a sua pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu. Boa tarde aos caros parceiros, irmãos, amigos da mesa redonda, dessa família que a gente considera, a família indireta. Boa tarde ao telespectador. Boa tarde, padre. Boa tarde. É um prazer estar na sua entrevista, e principalmente quanto ao assunto família. Entendendo-se a família como o esteio, a pedra angular da sociedade equilibrada, como você vê, como você passaria uma instrução, informação, principalmente ao telespectador e a todos nós, sobre os dois tipos de família, aquela consanguínea e aquela espiritual, por amor, por fraternidade, que nós temos? Sim. Que pergunta bonita. Obrigado pela sua contribuição também no seu trabalho e a presença do amigo aí também. Penso que quando se fala em relação de família, de fato, nós que somos igreja, vamos entender quando a palavra filia, né? Ou o próprio amor, amor filia na dimensão da amizade. O amor eros que vai na relação de uma convivência com um companheiro, com a companheira, esposa, esposo, namoro, enfim. E o amor ágape, que é esse amor total, a doação que o próprio Cristo fez, né? Doando-se por todos nós, né? Creio que é possível viver esse amor ágape. Estamos vivendo, mesmo com as nossas contradições, mesmo, eu diria, até com as falhas daqueles que assumiram viver esse amor ágape.
E aqui eu quero dizer, nós, igreja, nem sempre nós estamos vivenciando esse amor espiritual, como o Senhor diz, de uma forma tão profunda. Mas nós cremos nele. E temos muitos exemplos, muitos testemunhos de que é possível viver esse amor. E acho que esse é o caminho para a nossa convivência familiar, abrindo aqui uma relação, por exemplo, quando se fala na adoção, né? Que coisa mais nobre adotar uma criança, uma vida, né? Eu particularmente acho que é nobreza. E quero dizer aqui aos que nos acompanham, que Deus os abençoe por esse gesto, né? De cuidar da vida, de adotar a vida. Queremos também agradecer a presença do nosso artista, Rogério Blum. Obrigado pela sua presença, parabéns pela sua apresentação. Cumprimente o padre Alcione, que é seu vizinho, e faça a sua importante pergunta, por favor. Boa tarde, Tadeu Soares, boa tarde, amigos da mesa, boa tarde, padre Alcione. Tá. Parabéns pelo seu trabalho, pelas respostas até agora. Eu sou espírita kardecista, fui batizado na Igreja Católica, meu neto é espírita, mas foi batizado ali em Barreiros, na Igreja Matriz. Meus filhos são espíritas, evangélicos, a minha família é assim, de todas as igrejas, mas graças a Deus todos cristãos. E o nosso ensinamento, um dos maiores que recebemos, dos nossos mentores espirituais, Adolfo Bezerra de Menezes, Dr. Leocádio Zé Correia, é que o ecumenismo é a coisa mais importante, porque eu, que não pude estudar na escola, porque sou da roça, lá da serra, mas hoje eu leio os livros de todos, eu li a literatura universal e percebi que só o estudo, não é só a minha fala ela se dilui, eu tenho que fazer. E é como o senhor falou agora há pouco, tem que fazer, porque se não fizer nada adianta. O que é que Paulo falou? Eu posso falar a língua dos anjos, mas se eu não tiver a caridade, se eu não tiver o conhecimento, nada vale. Sim. Eu vou prestar conta a esse nosso Senhor Jesus Cristo, nosso guia e modelo. Eu queria saber duas perguntas. Primeiro, a Igreja Sagrado Coração, onde fica? Porque fala tanto, em Barreiros nós temos tantas ali, mas eu gostaria de um local para que a gente situasse. E eu confesso que não sei. Pode ser ali do padre Justino, com quem fez o meu casamento, há muitos anos. Então somos mesmo. Vizinhos. Mas eu gosto que ali é a Igreja Matriz. Isso, a Igreja Matriz. É, e o do padre Justino, que foi um marco para nós em Barreiros. Com certeza. Mas gostaria que o senhor falasse mais um pouco sobre o ecumenismo, conforme o Papa Francisco está pregando hoje no mundo, não é no Brasil, é para o mundo. Então, eu confesso que esse sempre é um assunto que me empolga, né? Sempre acreditei na unidade. E mesmo que temos algumas decepções, mas não vou deixar de acreditar no ecumenismo, né? E o Papa Francisco tem feito aquilo que o senhor dizia, não só a fala, mas a prática. É, não sei se acompanharam, ele recente foi visitar um pastor na Itália, e a alegria dele, a alegria do pastor, né? Não recordo agora o nome da igreja nem do pastor, mas ele já se conhecia, mas ele foi lá como papa agora visitar aquele pastor. E o que fez o pastor, posteriormente àquela visita? Fez um encontro de pastores do mundo inteiro, foram lá ficar com o papa, passar um dia com o papa. Veja que coisa bonita, é isso. Se nós acreditarmos, o bem vai gerar o bem. A paz vai gerar a paz, né? Então, essa abertura de mente e de coração. Nós, por exemplo, aqui no Morro do Solimar, temos uma experiência, inclusive com o Portal da Vida, que é conduzido por um centro espírita, né? Eles estão lá, doando alimentos, né? Fazendo a parte deles, vamos dizer assim. Tem a Assembleia de Deus e tem a Igreja Católica. O que que o pastor da Assembleia sugeriu? Olha, nós precisamos rezar. Achei muito interessante aquilo, porque às vezes a violência, a insegurança da comunidade, o pastor da Assembleia deu essa sugestão. Nós, líderes, precisamos rezar.
E nós estamos já uns 4 meses fazendo isso. Uma vez por mês, a gente senta. Uma vez é a Assembleia que prepara, outra vez é lá o Portal da Vida, outra vez é a Igreja Católica, e ficamos ali, em oração. Espero que ele vá fazer uma visita lá e se desculpar, né? Ah, sim, pois é. Fazer uma visita lá e se desculpar. A Igreja Matriz, a Igreja do Padre Justino, é isso mesmo. E se desculpar, né? É verdade, é verdade. Queremos também agradecer e também desejar que continue tendo sorte lá a nossa Orionópolis, que precisa da nossa ajuda, precisa do nosso apoio. E hoje uma presença ilustre, nosso querido Padre Maneca, que tem nos ensinado tanto, um homem simples, onde ele vai, ele cumprimenta todo mundo, todos, né? Uma humildade, e a sua presença aqui na nossa mesa valoriza a nossa mesa redonda e incentiva vocês a estarem sempre junto conosco. Porque o objetivo não é o Tadeu, o objetivo é vocês. Se vocês não vêm, não tem mesa. Obrigado, Padre Maneca, cumprimente aqui o seu discípulo e faça a sua importante pergunta, por favor. Não, espero que eu não fique chateado chamando ele de discípulo, do mestre. Não, não, imagina, é um mestre. Olha, um programa desse vale muito a gente sintetizar o que é família. Eu estava todo o tempo me perguntando, aliás, desde ontem que eu estou me perguntando, por que não chamar tanta gente importante assim, dentro da história do Brasil, mulheres que acreditavam, acho que as mulheres hoje estão acreditando, Tadeu, mais do que nós, homens, não é verdade? E a Maria Junqueira Smith já dava um show, já dava esse contato para a gente. É pena que essa mulher morreu tão cedo, mas como ministra da Educação, ela já ensinava, Tadeu, isso que você está fazendo, reunir, vamos botar um tema, família, porque deve ser a tônica, é a tônica do mundo. Nós vimos o Padre Alcione, eu conheço muito bem, Padre Alcione, quanto tempo a gente se conhece. E Padre Alcione, quando fala de Justino, Padre Justino, vi até as lágrimas nos olhos, porque foi um homem que acreditou no projeto Família. E Alcione, eu te dou meus parabéns, Padre Alcione, dobre a língua. Pode chamar, Padre Alcione. Você continua fazendo o mesmo projeto, eu sei disto. Porque onde pisou um santo, a continuidade vai à frente. Eu lembro muito bem do pastor William Schmidt, grande homem, não só pelo tamanho, mas ele era metodista, mas como nós vivíamos já isso, esse projeto de igrejas irmãs. Trabalhamos nas grandes calamidades de Florianópolis, juntos, como mensageiro de TV. Eu quero dizer, Tadeu, e a todos os ouvintes, que falar de família me toca. Me toca por quê? Porque eu trabalho com o resto da sociedade. Se quiserem, abram aspas, o lixo da sociedade, aqueles que a família abandona. Família não abandona o seu ser. Família ama e leva o outro ao crescimento. Alcione, se ninguém sabe, fique sabendo, Alcione é primo daquela jovem que vai ser canonizada lá em Tubarão, da Albertina. Quer dizer que é de família que já vive a sua vocação para o ser. Seu papai e sua mamãe são do ser e não do ter, do possuir, mas daqueles que sabem olhar o pobre, o aleijado, o coxo, o mudo, o surdo. Ser da Orionó, para mim, é dizer para vocês, o que é ser família é abraçar o seu até a morte. Bonito. O que, que eu vou dizer? Né? Eu tenho que me calar diante de tamanha experiência de vida, de tanta dedicação. Eu admiro e sempre admirei, o Padre Maneca sabe disso, né? Do carinho que nós temos. E louvamos muito a Deus por ter aqui entre nós essa experiência do Orionópolis, né? Em outras cidades também, chamado Cotolengo, é assim, não é mesmo?
enfim, então a experiência da congregação entre nós nos enriquece muito, né? E o seu testemunho para nós sempre, né? Que bom que o senhor veio para cá, que o senhor veio ficar entre nós e de fato ficou, como uma família que o senhor começou a fazer parte, se integrou e nos ajuda a ser família também. Queremos também agradecer a presença, estamos falando de família e filhos, educação. E ele é graduado em educação, é um dos maiores criminalistas do nosso país. Obrigado, doutor Avani Serafim Santana, pelo seu sim de estar junto conosco, está nos fomentando sobre o seu conhecimento, sendo um pai exemplar, tendo uma família exemplar. Eu peço que Vossa Excelência cumprimente o nosso convidado central, o padre Alcione, cumprimente os pares, se dirija até essa lista vermelha ali, faça a sua pergunta, recebendo o quê? Os aplausos! Boa tarde, Tadeu, muito obrigado pelo convite, já estamos aqui. Queria cumprimentar o senhor saber, nós nos nominamos aqui, esses cotidianamente que frequentam a mesa redonda, com a família, o show da tarde. Que bom. Tá? E os senhores são todos convidados a integrar essa família. Obrigado. Essa família sempre tem os braços abertos para receber os ilustres. Estamos aqui, com todo o respeito, para aprender. Estamos aprendendo muito, padre. Padre Alcione, o senhor tem um irmão que tem o seu nome, inclusive. Opa! Que é coisa bem difícil, vamos dizer. Foi eu dizer. O nome não é tão fácil. Se encontra mas mais mulheres. Eu tive o nome Alcione. É verdade, olha que legal. Ele era Alcione. Ó. Mas, tá. Esse pequeno erro de grafia e equívoco de grafia não quer dizer que os senhores não sejam charás. Certo. Tá. Senhores telespectadores, realmente, e eu quero aqui. Essa família que se reúne aqui, sabe que às vezes eu sou repetitivo, porque quando eu gosto, eu defendo muito a família, acho que a família é a base da sociedade, é na família que nós encontramos tudo, e é nela que nós temos que investir. E parto, e desculpe ser repetitivo, mas Kant, um dos grandes pedagogos que esse mundo enunciava, que a educação de um filho começa 20 anos antes dele nascer. Com a educação dos pais. É ali que começa a educação de um filho. E com base nisso, nós soubemos, o senhor mesmo falou, que realmente as famílias estão, nós temos a repercussão que temos social hoje, está muito na própria desagregação da família. A desestabilização, como o senhor falou, o senhor está lá numa parte que merece toda a assistência e feliz o senhor que está fazendo esse trabalho de recuperação de pessoas que foram abandonadas pela família. E com base disso aí, e eu defendo de forma a educação, porque já que existem essas falhas, vamos dizer, na estrutura familiar, que se invista em educação. E nós temos um governo que, lamentavelmente, entende a educação como despesa e não como investimento. Tanto é verdade que prega um slogan de pátria educadora, defende pátria educadora, e no primeiro momento que tem que suprimir verbas, vão buscar na educação. Então, é assim que se faz, querem fazer educação. Mas, obviamente, que não falando em catolicismo, mas falando exatamente na religião, como um dos itens a integrar a formação, a educação do ser humano, como os senhores se posicionam e não poderiam se juntar realmente, fazer esse movimento social para nós realmente desenvolvermos educação tempo integral? Aliás, o senhor chegou a citar um pequeno exemplo de uma psicóloga que disse, olha, tudo que eu estou dizendo aqui, tudo que eu estou dizendo para os senhores aqui, não é bem assim que eu faço, porque de repente, como eu disse com meus filhos, de repente eu não ajo assim. Sim. Por causa do protecionismo. Sim. E o que é que isso simboliza? Simboliza exatamente o quê? A falta do desenvolvimento, da criação, do hábito do trabalho no ser humano. E isso é o que está faltando. Porque nessa proteção, nós fizemos e evitamos que nossos...
E isso nós não estamos ajudando o nosso filho. Porque hábito se cria, vício se adquire de qualquer jeito. Então, eu chamaria como forma de atitude de que os movimentos religiosos realmente se juntassem a, inclusive, movimentos políticos que existem hoje, que defendem, porque nós vimos, educação, tempo integral, profissionalizante, para que se desenvolva também o hábito do trabalho e a disciplina no jovem. Muito bem, nós concordamos que a dignidade passa por abrir caminhos, espaços para as pessoas, né? E aqui as igrejas, de novo, têm esse papel de, vou usar a palavra aí, de se misturar, né? Essa palavra misturar é uma palavra bem simples, mas ela lembra a encarnação. O Filho de Deus se encarnou, se fez um de nós, se misturou. Nós, às vezes, não queremos nos misturar. Quando a gente não se mistura, a gente não assume a realidade, né? A gente não se compromete. Penso eu que as nossas igrejas precisam se misturar mais. E aqui falando em igreja em geral, né? Se de novo ficarmos só dentro dos templos, acho que nós estamos massageando muito o ego das pessoas do que evangelizando propriamente dito. Todos nós vamos ficar de pé, por favor, inclusive o nosso convidado central, inclusive a Rafaela. Vem aqui, Rafaela, rapidinho. Vem aqui. Senta aqui. Nossa escoteira. Senta aí. Não, fique em pé. Ah. Fique em pé. Palmas para a Rafaela. Tudo bem. Muito bem. Então queremos mais uma vez agradecer a presença dos senhores, que mais uma vez são os incentivadores para que esse projeto continue tendo vida, e especialmente o padre Alcione, que nos proporcionou esse momento lindo, esse momento que é uma terapia. E como é bom a gente ouvir essas perguntas de vocês, perguntas fantásticas, essas respostas maravilhosas. A gente, é uma terapia, a gente fica viajando, e o pior é que a gente aprende na marra. Mesmo que não queira aprender, a gente aprende na marra. A gente leva para casa, para o nosso trabalho, uma sabedoria, pelo menos uma sabedoria do bem. Quem está em casa, seja lá que partido for, mas ele aprende. Naquele momento, pelo menos essas 2 horas, ele pode ter certeza que é uma terapia. Ele não vai ficar nervoso, a pressão não vai aumentar, ele vai ficar num clima de paz. Então, os nossos agradecimentos, também os escoteiros que vieram acompanhando o padre Alcionei, leva o nosso carinho a todo o seu rebanho, a toda aquela comunidade, e que volte mais vezes. E agora ele vai ter agora é o seguinte, ó, o padre Alcionei, o microfone, está tudo bem? Uhum. E quem é esse homem aqui, quem é? Padre Alcione. Não fala isso, não fala! Diz que não sabe. Não, ela sabe. Assim, não sei. Quem é esse homem aqui, quem é? Sabe. Não confunde a minha cabecinha, né? Ela é um lobinho do grupo de escoteiro. Ah, tu és lobinho? É lobinho. Estás feliz? É difícil a gente... Hã? Sim. É difícil a gente ver uma criança, o que é a educação, né? Ela fica 2 horas ali sentadinha, não pede, não fala, né? Escutando nós todos aí. Mas também do lado de 2 padres e 1 pastor, né? Agora senta ali. Não, fica aqui. Quer dizer, ali fica aqui. Ali, aqui ou ali. Onde é que tem que ficar? Muito bem. Segura aqui o microfone. Então agora o padre Alcione vai ter 2 minutos para fazer uma fala das suas considerações finais, pelas perguntas e também a sua despedida. Então ele vai até o centro ali, por favor. Recebendo os aplausos. Vamos aplaudir, gente. Obrigado. Agradeço a todos e todas aqui pela presença e com carinho também pelas manifestações. Quem mais aprendeu aqui fui eu, né? O meu aprendizado foi muito grande,
espero, quem sabe, a gente poder se encontrar na caminhada da vida, como foi dito, como igrejas, como atividades outras, né? Buscando o bem comum. Quem sabe fazer uma prece nesse momento também. Obrigado, Senhor, por este momento que aqui tivemos como irmãos e irmãs, de podermos conversar sobre o bem, sobre a justiça, a dignidade, sobre a Tua proposta de reino. Obrigado pelos exemplos de cada um que aqui está, sua dedicação nos seus estudos, na sua igreja, procurando um mundo melhor. Que a Tua luz esteja em nós e seja para todos nós uma luz. Que possamos acreditar, manter em nós a esperança de um mundo melhor. É o que te pedimos agora e sempre. Amém. Agora ele vai receber agora o carinho dos nossos perguntadores. Por favor, por favor. Opa. Obrigado, pastor. Foi uma graça tê-lo aí. Obrigado, nosso músico. Opa, viva. Bem rapidinho, obrigado, bem rapidinho. Jovem. Deus te abençoe na tua missão. Bem rapidinho, bem rapidinho. Obrigado, senhor. Parabéns, viu, pela música. Muito bonita. Isso. Obrigado, senhor, também. Obrigado, viu? O nosso músico. Obrigado. Foi um prazer também estar com o senhor, tá? Obrigado. Pastor, tudo de bom com o senhor, viu? Felicidade. Prazer, doutor. Tudo de bom, viu? Obrigado. Falei aí direito, né? Ô, menina. Obrigado que veio. Sempre alerta. Isso. Viva. Joia. Isso. Alerta, viva, tudo de bom. Ó, aqui, ó, obrigado. Coisa boa. Opa. Pastor, prazer imenso, viu? Tudo de bom, tá? Felicidade pro senhor. Olha, grande Padre Maneca. Ó, capricho, obrigado. Capricho. Opa, que bom, obrigado. Prazer, viu? Tudo de bom. Bem rapidinho, bem rapidinho, bem rapidinho. Tá bom, tá bom, é rapidinho, rapidinho, rapidinho. Tudo tá, tá, rapidinho, rapidinho. Obrigado, doutor. Tudo bom, viu? Tudo bom. Ok, ok, agora, agora, seguinte, seguinte, agora, aqui, segura aqui, agora. Oh. Todo mundo sentadinho, todo mundo sentadinho, todo mundo sentadinho. Rafael, vem cá, Rafael, Rafael, fica aqui, fica do ladinho do padre ali, na frente do padre, na frente do padre. Agora, chega aqui, a nossa turma de escoteiro, por favor, os três, pode ficar ali, por ah, favor. Coisa boa. Os três ali, rapidinho, do ladinho do padre ali, isso, do ladinho. Isso. Né? A mulher no lado do padre. Oba, isso. Oba. Agora, tá uniforme, ó, um padre é muito pouco, mais um padre aqui, oh, mais um padre, oba, mais um padre, ali, oh. Ali, ali, o padre aqui no meio, o padre no meio, oh. Aqui agora, agora, oba. Agora aperta, aperta, aperta aqui, aperta. Não, aperta, aperta mais aqui, ok, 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 capa do jornal, fica esperto, olha lá, capricha, opa. Capricha, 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 oh. Agora calma, calma, pode sair, por favor, pode sair, por favor, por favor, pode sair, pode, pode sentar, por favor, pode sentar lá, pode sentar, Padre Maneca, pode sentar, Padre Maneca. Rafaela, vem aqui, Rafaela, aqui, Rafaela, aqui. Calma, fica ali, calma, que é isso? Calma, ela ali. Agora, por favor, leva lá o padre até a sua poltrona, por favor. Opa, pega na mãozinha do padre. Chique, vamos chique. Aplaudir, gente, vamos oba, aplaudir. Oba, obrigado. Vamos aplaudir. Ok, pode sentar. É o carinho do show da tarde. Pode sentar, por favor. Pode sentar, pode sentar. Agora, no show da tarde, no show da tarde, vamos aplaudir o nosso embaixador da paz. Obrigado, doutor Vários. Obrigado a todos presentes. Eu creio que hoje todos reunidos deram uma grande alegria para Deus. Porque quando Jesus veio, o objetivo dele era que todos fossem unidos. E a Secretaria Religiosa separou as pessoas. E hoje percebo através do Tadeu Soares, esse programa extraordinário, nós estamos nos unindo. Isso tem dado alegria para Deus. Pastores, padres, todos numa união só de coração. Então, isso é a paz que vai estar iniciando, começando no caso de nós. Quando nós tivermos mais placas e mais bandeiras, mas tivermos só coração, todos teremos uma paz em cada família, em cada criança que sofre, em cada sociedade. Então, a paz começa dentro da nossa união. Obrigado, Dr. Soares, por esse programa. Obrigado. Aí leva lá para aquele tio lá, do lado do, de vermelho, tá? Leva lá para ele lá. Lá, lá. Matei, leva lá para o Matei lá. Matei. Agora volta aqui, rapidinho, correndo, correndo, correndo. Já estou ficando nervoso contigo já. Não, de brincadeirinha. Então agora, no show da tarde,
o nosso querido padre, se ele desejar, ele poderá se manifestar novamente. Por isso, vamos aplaudir o nosso presidente da nossa mesa de hoje, o nosso presidente, doutor Valmor Matei! Tadeu, mais uma vez, boa tarde. A você de casa, o nosso muito obrigado. Você que está ali todas as terças, todas as sextas, na segunda, na quarta... Na segunda, na quarta e na quinta também, no show da tarde com Tadeu Soares. Saio daqui mais uma vez feliz, lembrando meus filhos, meus netos, e tenho certeza do que vou perguntar neste momento. Parabéns à Primeira TV, parabéns a Tadeu Soares e sua equipe, que Deus os proteja muito e que tenham sucesso, não só por 15 anos, por muitos 15 anos, Tadeu Soares, você merece. Padre, uma alegria, uma satisfação me voltar ao senhor, tirar o chapéu ao senhor, a Padre Maneca. Alguma das perguntas feitas pelos nossos colegas lhe colocou em constrangimento? Lhe colocou numa situação assim um pouco constrangedora? Não, de jeito nenhum. Até agradeço muito a maneira das perguntas. E pode ser que da minha parte que não tenha alcançado, né, a resposta, mas me senti muito bem. Ok. E a você de casa, aos meus colegas, continuamos com o programa Mesa Redonda, o Show da Tarde, com Tadeu Soares. Bem. E agora no Show da Tarde o palco vai tremer, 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 mas de emoção, de emoção. Vem aí... O Internacional, ha, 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 Raul Seixas! Tenha fé em Deus, tenha fé na vida. Tente outra vez. Beba, pois a água viva ainda está na fonte. Você tem dois pés para cruzar a ponte. Nada acabou, não, não, não. Levante sua mão sedenta, recomece a andar. Não pense que a cabeça aguenta se você parar. Não, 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 não. Há uma voz que canta, uma voz que dança, uma voz que gira, bailando no ar. Queira, basta ser sincero e desejar profundo. Você será capaz de sacudir o mundo. Hã? Tente outra vez. Tente. E não diga que a vitória está perdida. Se é de batalhas que se vive a vida. Tente outra vez. Ok, ok, ok. Parabéns, parabéns, Raul Seixas. Tantas botando energia, uma garra, a garra do Padre Maneca, hein? Isso é muito bom, né? Os padres, né? Tá tudo bem? Tudo bem, hoje tá maravilhoso, né? Com essa energia de família. De... Aqui é a da Rafa, aqui, ó. Rafaela. Tá assim, tudo bem, Rafaela? Escoteira, né? Tá tudo bem? Conversa com tudo ela. Tudo bem, Rafaela? Uhum. Então. Tenha fé em Deus, tenha fé na vida.
Calma, só mandei perguntar. Tu já queres tomar conta do programa? Não dá, né? Vamos aplaudir o Raul Seixas! Obrigado. Segura o microfone aqui. Vias fazer o que aqui no Show da Tarde que eu ainda não entendi? Vias fazer o que aqui? Vias aqui acompanhar o padre? Uhum. É, legal. Tu és escoteira, é? Sim. É, escoteiro. O que é que tu faz lá? Eu brinco. Brinca, é? Faz atividade. Faz atividade também. É. E aquela moça ali, ela é tua mamãe? O que é que ela é tua? Não olha para ela, não é para olhar, que ela é muito feia. O que é que ela é tua? É Dinda. Dinda? Fala direitinho, Dinda. Fala direitinho. Ah, a minha netinha está de aniversário hoje. É. Aniversário. Queres mandar um abraço para ela? Mandar parabéns para ela? Parabéns pelo teu aniversário. Quantos anos tens? Cinco. Então, cinco. Tu escova o dentinho? Sim. Ah, que beleza. Tu tomas banho? Sim. Que maravilha. E nós estamos só conversando, né? Só conversando. É só uma conversinha assim, né? Conversinha. Tu faz xixi na cama? Não. Ah, que beleza. Tu usa calça plástica? Não. Então tá bom, tu pode sentar lá. Vamos aplaudir a Rafaela! E vem aí os 10 mandamentos! Com a produção da Solange Mello, nós estamos encerrando o Show da Tarde, desejando um ótimo final de semana. E é claro, fica agora com a companhia do nosso querido Pastor Reinaldo! Vamos aplaudi-lo! Para encerrar essa tarde tão especial, eu gostaria de lembrar um personagem bíblico chamado Jacó. O nome de Jacó, originalmente, queria dizer agarrado. Ele era gêmeo com um dos seus irmãos e ele se agarrou na perna do seu irmão para nascer primeiro. E ali começava uma disputa com o seu irmão Esaú. E ele estava numa situação, naquela época em que Deus falou com ele, de total desespero, total desânimo, e Deus então resolve dar a ele algumas ordens, como ele quer muitas vezes dar a cada um de nós, e nós não estamos atentos ao mandar de Deus para a nossa vida. Deus primeiramente disse para ele, quando ele estava naquele estado de medo, depois de fugir do seu irmão, sendo ameaçado, Deus disse, levanta-te, porque Deus quer uma nova postura do homem e das pessoas no tempo presente. Nós não podemos nos acomodar e aceitar tudo que encontramos, como as situações que foram apresentadas nesta tarde, e temos que nos colocar dentro da visão de Deus, uma postura de cidadania. E Jacó estava prostrado fisicamente, ele estava espiritualmente também precisando de um apoio, de uma força, e Deus então não queria ver Jacó mais prostrado diante das dificuldades, sim de pé. E ele está falando para nós, temos que levantar, como Paulo disse, passa a Macedônia, ouviu esta voz e ajuda-nos, e nós temos que passar do outro lado, aonde estão aqueles desamparados, desanimados, e ver que tem pessoas passando situações mais difíceis que a nossa. E Deus continuou falando para ele, disse, vai a Betel, vai deslocar a Betel. Deus, ele quer, como deu para ele, uma nova direção. Ele quer nos dar uma direção segura, uma direção baseada na visão do Cristo, do Filho de Deus, que tem o melhor caminho para nós. Enquanto a humanidade hoje procura caminhos para direcionar sua vida, baseado no seu autoconhecimento, Deus já tem tudo preparado para nós, mas ele disse, como disse o padre na sua entrevista, que Deus deixou para nós fazermos a escolha, o chamado livre-arbítrio. E muitas pessoas têm feito a escolha errada, e nós somos resultado das nossas escolhas. Nós colhemos aquilo que nós semeamos, e Deus só nos permite plantar aquilo que vai dar fruto, não somente para uso nosso, mas para que possamos repartir com alguém. E também, Deus disse para ele, habita ali, habita neste lugar que eu tenho preparado para você. E Deus
ele quer que o homem não seja alguém que esteja sempre mudando seus planos, mas que ele possa fazer o plano, ele possa se estabelecer num projeto e ele possa realizar, inclusive nos projetos de Deus. Porque para fazer a obra de Deus não precisamos ser pastores, sacerdotes, padres, porque Deus precisa do trabalho dos leigos também. E eu gostaria, nesta oportunidade, de me dirigir a você que está nos assistindo na sua casa. Ouça bem o que Deus disse para Jacó: levanta-te, tenha uma postura, vá para um outro lugar, vá para um lugar onde você possa se estabelecer. E o lugar em que nós vamos estabelecer, Deus estará conosco, Ele estará pronto para nos ajudar, mesmo nas horas mais difíceis da nossa vida. Eu quero deixar aqui um abraço muito especial a todos nossos telespectadores e dizer que eu estou ali na Igreja do Evangelho Quadrangular, no bairro Procasa, todas as terças, quintas e domingos, sempre no horário das 8 horas da noite. O meu abraço especial aos companheiros de mesa, ao nosso convidado desta tarde, ao Padre Maneca, que tive o prazer de conhecer, e que Deus possa nos abençoar e até a próxima mesa redonda, na terça-feira, se Deus quiser.